E aí galera, beleza? Pelo jeito eu tô aqui mais um vídeo de comentário. É foda, leque. Então, hoje eu queria falar um pouco com vocês sobre o Michael Kister. Atualmente ele é o youtuber que eu mais assisto. É sério, geralmente quando eu vou almoçar eu abro o celular no YouTube só pra assistir os vídeos dele. E o que eu mais curto é a forma como ele faz uma crítica de forma engraçada e sem se tornar algo forçado. E é exatamente sobre como ele faz isso que eu vou comentar aqui com vocês. Então, sente e relaxe porque. Meu nome é John e sejam muito bem-vindos a essa explosão de curiosos. Bom, a minha visão como quem assiste me faz acreditar que o Michael percebeu o seguinte: se ele apenas gravar um vídeo criticando tal assunto, vai deixar um clima tenso, além de que vai levar um hate absurdo daqueles que apoiam aquilo que ele critica. Por isso ele criou alter egos, ou seja, personagens que são outras versões dele mesmo. E esses alter egos geralmente têm uma personalidade muito forte, e dessa forma ele consegue fazer uma crítica utilizando tal coisa contra ela mesma. E se alguém não gostar, basta falar que é zoeira. Como exemplo, eu vou pegar aqui o Breno, o Sad Boy. Bom, meu nome é Breno, eu tenho 16 anos e eu sou triste. Muito triste. Triste I'm demais. just a dead boy, got no blood in my veins, I'm just a dead boy. Eu tô no segundo ano do ensino médio e a minha vontade de viver é igual minha namorada. Não existe. Por que que a vida é tão ruim comigo? Às vezes eu penso em pegar as minhas coisas e sair pela estrada. A crítica desse vídeo está justamente na romantização da depressão. Sim, eu sei que depressão é realmente um problema muito sério, mas o problema é que, infelizmente, muita gente hoje em dia está romantizando tudo isso. Muitas vezes é por influência de alguém que acompanha ou admira, ou até mesmo só para poder pagar de sad boy e colocar musiquinha triste nos status do Zap Zap. É foda, leque. E isso acaba prejudicando aqueles que realmente têm a doença, pois acabam transformando em algo banal. E por isso muita gente tem medo de falar o que tá passando por pensar que vão achar que não é verdade. Eu sei que você pensa que é tudo ruim, sim, tudo é sempre ruim. Mas se não fosse igual graça, teria de tentar viver uma vida feliz. Mora então cor e continua, não minta pra si, não acho legal. Se tem um problema, então procure ajuda. Não romantize o que vai ser letal. E outro exemplo é o da Jéssica, a K-popper. Bom, eu não tenho nada contra K-pop, mas, mano, na moral, tem uma parcela da comunidade que é fã de K-pop, repito, é só uma parcela, não são todos, que na moral, é chata demais, mano, na moral mesmo. Não aguentam ouvir uma crítica ao ídolo, e o Michael conseguiu mostrar isso de forma genial. O que é BTS? BTS é o melhor grupo musical de toda a história da humanidade. Por quê? Porque eles são lindos, maravilhosos, perfeitos e gostosos. Tá, mas musicalmente falando, o que que você mais gosta no BTS? Tudo. Tá, tu não tem algo específico que tu gosta neles? Algo específico? É. O que eu gosto especificamente do BTS é o fato deles serem lindos, maravilhosos, perfeitos e gostosos. Não, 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 cara, com toda sinceridade, Jéssica, mas BTS é muito ruim. O que que você disse? É, ué, BTS é muito ruim. E o estilo que o Michael organiza esses vídeos me lembra bastante o que o filósofo Sócrates fazia há mais de 2000 anos atrás, que basicamente consiste em fazer perguntas simples com o objetivo de mostrar as contradições do que a outra pessoa tá falando. Ou seja, ela vai respondendo e se contradizendo sozinha. Tá, mas tu não tem 16 anos? Tenho. E como pode dizer que tu é um fracassado com 16 anos de idade, mano? Tu nem viu ainda. Ah. É que eu sou triste. Das coisas assim, eu amo Twitter e eu sou quase uma coreana. Tá, mas como assim? Por que que você é quase uma coreana? Tu nasceu lá?
Eu nasci em Apucarana, no Paraná. Tá, e por que que tu fala que é quase uma coreana? Porque a vida é minha, eu faço o que eu quiser, tá? Seu invejoso. E é muito da hora ver como o Maicon cria tantos alter egos e consegue manter cada um com a sua personalidade. Pra você ter ideia, o Lil Leech, por exemplo, tem mais flow e é mais verdadeiro do que mais de 50% dos rappers atuais. É foda, leque. Louco, eu tô muito louco. Vira todo copo, pega o wake e mete foco. Hoje eu pago nada, tô tranquilo, tô contente. Hoje quem tá bancando é o filho do presidente. Então galera, esse foi o vídeo, eu espero que tenham gostado. E se curtiu, na moralzinha, deixa o like aí embaixo, beleza? Na moral é de graça, beleza? E também ativa o sininho pra você receber os próximos vídeos. Olha, assim é mais fácil do YouTube te mandar os próximos vídeos. É isso e até a próxima, falou!